Olha, eu aqui de volta com mais uma enquete da semana. E de acordo com o que nós temos ouvido as pessoas dizerem a respeito da decadência moral e social do nosso país, do nosso estado, da nossa cidade, então nós resolvemos criar uma enquete com a seguinte pergunta: qual o pior defeito que o ser humano pode ter? Na sua opinião, qual o pior defeito que um ser humano pode ter? Desonestidade, eu acho. Ser mentiroso. Na sua opinião, qual o pior defeito que o ser humano pode ter? Falta de amor. Ser mentiroso. A mentira. A soberba. Na sua opinião, qual o pior defeito que o ser humano pode ter? Ingratidão. Preconceito. Traição. Não pensar no próximo. Na sua opinião, qual o pior defeito que o ser humano pode ter? Feiura. O problema é a pessoa ter discriminação, preconceito, que eu vejo muito acontecendo, até a pessoa negra que anda na rua, eles ficam pensando que é um ladrão, não. Muitas vezes esse cabra negro, ele faz ele trabalhar muito para ajudar essa família. Isso me deixa triste. Anne, na sua opinião, qual o pior defeito que uma pessoa pode ter? Pior defeito? Eu acho que a pessoa ser ignorante com os outros, não saber respeitar a opinião das outras pessoas. Acho que é um dos maiores defeitos. Na sua opinião, qual o pior defeito que uma pessoa pode ter? Mentiroso. É mentira. É a discriminação com a classe, qualquer classe. Discriminação. Qual o pior defeito que uma pessoa pode ter, na sua opinião? É ser injusto. Ultimamente a gente vê muito falta de Deus, né? Falta de Deus no coração dessa pessoa. Falta de humildade e falta de Deus no cotidiano das pessoas.